nossa querida Iemanjá, com Anderson Costa, que vai largar o doce dele. E vamos comprar o CD do cara, porque esse eu já conheço e é bom. Já levou, Baiano? Eu levei, foi gaia. Eu levei, foi gaia. Daquelas que a gente se atrapalha, daquelas que a gente se atrapalha. Eu levei, foi gaia. Ao vivo é mais gostoso. Pé. Nossa, que pegada, hein? Que solinho descarado. Olha os cornos passando. Casa, comida, uma vida de princesa. Todo dia ela acordava, o café estava. Valeu, Baiano, valeu, Garipeira. Pra nós